5, 4, 3, 2, 1. Carro de moto aí, ó. É do canal Estradão. Já parou ali atrás pra... pra filmar. Aí não sei se vocês conhecem aí o canal dele. Entra lá e assina. Tá bom? Acho que daqui uns dias ele coloca aí, ó. A muriçoca passando. Esquece de deixar seu like por lá. Com Deus. Agora eu tô indo.